segura não, que eu vou dançar o rasqueado e o lambadão. Não me segura não, não me segura não, que eu vou dançar o rasqueado e o lambadão. Curti nossa rica cultura e tradições no programa de rádio mais cuiabano dos cuiabanos. Programa humilde e simples, como seu apresentador, Lenildo Solano, que leva alegria, esperança e amor. Não me segura não, não me segura não, que eu vou dançar o rasqueado e o lambadão. Não me segura não, não me segura não, que eu vou dançar o rasqueado e o lambadão. É o Viva Cuiabá, dançando o rasqueado e lambadão, que está na agenda da gente cuiabana da região. Agradecemos a todos pelo apoio e audiência, e a Deus pedimos a sua proteção. E a Deus pedimos a sua proteção. Não me segura não, não me segura não, que eu vou dançar o rasqueado e o lambadão. Não me segura não, não me segura não, que eu vou dançar o rasqueado e o lambadão. Curti nossa rica cultura e tradições no programa de rádio mais cuiabano dos cuiabanos. O programa humilde e simples, como seu apresentador, Lenildo Solano, que leva alegria, esperança e amor. Não me segura não, não me segura não, que eu vou dançar o rasqueado e o lambadão. Não me segura não, não me segura não, que eu vou dançar o rasqueado e o lambadão. É o Viva Cuiabá, dançando o rasqueado e lambadão, que está na agenda da gente cuiabana e da região. Agradecemos a todos pelo apoio e audiência, e a Deus pedimos a sua proteção. E a Deus pedimos a sua proteção.